Os pequenos do CACA, Centro de Amparo à Criança Andradense, já estão todos conectados com a internet. As aulas são oferecidas duas vezes por semana nos períodos manhã e tarde. No total, são 15 computadores, além da doação das cadeiras giratórias, que também fez parte do projeto desenvolvido pela entidade. De acordo com a coordenadora Arminda, este trabalho está sendo oferecido desde agosto, mas a diretoria da instituição fez questão de fazer a inauguração oficial da nova sala na última semana, para homenagear uma pessoa muito especial, a Nayara. Foi com a ajuda dela que o CACA desenvolveu o projeto que chamou a atenção do Fórum de Andradas. A Alcoa disponibilizou um curso para que a gente estivesse aperfeiçoando como elaborar projetos para estar sendo contemplados pelas entidades, pelas empresas, né? E nós fomos fazer, foi as instituições aqui de Andradas foram fazer. E como eu não tinha uma pessoa, e era duas pessoas para estar indo junto, eu não tinha alguém para me acompanhar, eu pedi para a Nayara, voluntária, estar indo me ajudar na elaboração desse projeto. E graças a Deus, agora a gente tem 15 computadores funcionando. Quero agradecer a Andradas Net também, que disponibiliza para a gente a internet, tudo gratuito, né? Então isso para nós é muito importante, que se computador sem internet, né, não funciona. E, então a gente quer agradecer a Andradas Net também por estar ajudando, patrocinando esse projeto do CACA. Os alunos estão muito contentes com as aulas. É legal quando a tia deixa nós ver vídeo, jogar no Free, fazer um montão de coisa aqui, mas ela passa dever pra gente. Mas daí nós faz, depois ela deixa nós jogar e assistir no YouTube. Ah, legal. Às vezes a tia manda a gente escrever algumas coisas, deixa a gente jogar. A partir de agosto desse ano já começou a sala de informática, são 2 dias na semana. E o ano que vem também vai continuar, porque com certeza a gente já vai ser patrocinado também pelo FIA, pelo Conselho da Criança e do Adolescente. No projeto tem todas as etapas, né? Essa parte que eles estão na parte de alfabetização. Né, são os jogos na parte de alfabetização, mas vai ter todos, Word, Excel, Paint, todos esses programas eles vão mexer. Eu queria agradecer muito a tia Nayara por ter ajudado a gente a conseguir essa sala de informática. Eu também gostaria de agradecer o fórum que deu esse computador para a gente. Nós queremos agradecer ao Fórum Municipal, né? Pela doação, pela aprovação do projeto da sala de informática e também agradecer também pelo ano que vem, que eles já vão disponibilizar para nós, do CACA, uma assistente social. E esses projetos do fórum são muito importantes para as entidades, então eu quero agradecer em meu nome, em nome da diretoria e de todos os funcionários da instituição.